dela, vamos virá-la e vamos, com o auxílio de um cabo de uma colher, vamos retirar aquela membranazinha que fica atrás da costela. Vamos pegar a metade do alho, passar massageando atrás da costela. Vamos pegar aqueles temperos secos, misturar e passar metade deles também na costela. Vamos colocar o açúcar mascavo. O alecrim e o tomilho. Molho shoyu. Vamos colocar a pimenta dedo de moça, cortadinha, picadinha, sem semente. Vire a costela e repita o mesmo processo. Papel alumínio e deixa na geladeira por mais ou menos 12 horas. Pessoal, para fazer um molho barbecue é muito fácil. 2 colheres de azeite, meia cebola roxa picadinha. Vamos refogar até a cebola murchar. Vamos colocar o alho, 400 gramas de ketchup, 1 colher de sobremesa de sal, 2 colheres de molho inglês, suco de meio limão, 1 colher de sobremesa de molho de pimenta e 4 folhas de hortelã. Vamos mexer tudo e no final nós vamos colocar a Coca-Cola, uma garrafinha de 600ml de Coca-Cola. Deixar tudo ferver até reduzir, até ficar este ponto. Vamos retirar a costela da geladeira e com aquele restinho de tempero que ficou no fundo do coador, que a gente coou o nosso molho barbecue, nós vamos colocar por cima da costela, espalhar todo uniforme, toda a camada da costela. Vamos pegar aquele molho barbecue e passar por cima da nossa costela. Vamos tampar essa costela com papel alumínio e vamos levar no forno por no mínimo 3 horas. Vamos retirar do forno. Vamos passar mais uma camada de molho barbecue e levar novamente ao forno até dourar. Meus amigos, olha só o resultado final. Essa costela vai muito bem com batata frita, vai muito bem com arroz branco e a textura dessa costela, meus amigos, ela derrete, ela desmancha quando você vai retirar. É sensacional! Se gostaram, clique no gostei, compartilhe com seus amigos e não se esqueçam de se inscrever no canal. Isso é muito importante, incentiva a mim a trazer mais conteúdo pro canal. Tá ok, pessoal? Ah, e também não se esqueçam de se inscrever nas nossas redes sociais. Toda semana eu trago receita nova aqui no canal. Até o próximo vídeo.